E aí, gente doce, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar para vocês uma receita super fácil, não vai ao forno nem ao fogo. É uma torta de chocolate super cremosa com uma base de wafer ou mirabel, como mais popularmente é chamado. É super fácil de fazer, é fresca e rápida. Vem que eu vou te ensinar. Então, para começar, vamos misturar a manteiga de temperatura ambiente e o wafer ou mirabel. Vamos colocar tudo no mixer ou processador, triturar bem até ficar bem misturadinho e olha que massa linda que fica, gente. Então vamos preparar a forma com o papel manteiga todo forrado nela. É só molhar o papel manteiga e espremer bem, né? E aí ajustar na forma. E colocamos a nossa massinha ali de wafer com manteiga, olha que massinha legal. E aí você vai modelar toda ela na forminha. Essa forma é de 24 por 24, olha aí que legal. Modela toda ela e vamos levar ao freezer por uns 30 minutos. E enquanto a nossa base de wafer está lá no freezer, vamos preparar o nosso creme de chocolate. O que você vai fazer? Você vai misturar o creme, o chocolate ao leite com o chocolate amargo. Vamos derreter tudo em banha-maria ou no micro-ondas. Esquenta um pouquinho de creme de leite fresco e vamos acrescentar ao nosso chocolate derretido. Olha que delícia! Essa praticamente vai ficar uma ganache, tá? A básica ganache é essa. Chocolate derretido com creme de leite fresco. Depois de misturar bem, que você perceber que o chocolate está bem brilhante. Olha que lindo, gente. Esse chocolate aí também serve para fazer coberturas de bolos. Fica muito, muito bom. Aí vamos acrescentar o cream cheese ou mascarpone. Vai da sua preferência. O cream cheese vai dar um sabor um pouquinho mais ácido. O mascarpone vai dar um sabor um pouquinho mais doce. Mas a consistência vai ser a mesma. Você vai mexer, misturar, misturar. Quer misturar um pouco com a espátula, misturar depois com o fouet. Até tudo ficar bem homogêneo. Aí é só cobrir toda a nossa base de wafer ou mirabel. Comente aqui embaixo pra mim, na cidade de vocês, como se chama wafer, mirabel. Qual é o nome mais conhecido na cidade de vocês? Vamos cobrir toda ela. Olha que delícia, gente. Esse creme é maravilhoso. E essa ideia de fazer essa base de wafer não vai no forno. É super fácil de fazer, vocês vão amar, o sabor é sensacional. Prepare bem, ajusta bem ali o creme e vamos levar ao freezer para facilitar, tá? Se você quiser, vamos levar ao freezer por mais uns 30 minutinhos. Aí é só retirar a torta com o papel manteiga de dentro da forma, é super fácil de retirar. E como ela já está bem congelada, não tão congelada, mas ela está bem já resistente, podemos retirar com tranquilidade o papel manteiga e já colocar no prato para servir. E depois é só decorar com morangos frescos, ou se você preferir, pode ser com frutas vermelhas, né? Pode decorar com a fruta que você quiser. Claro que essa torta chocolate com morango combina, uma combinação que é de praxe, né, gente? É sensacional essa combinação. E para terminar e dar aquele toque especial, eu derreti um pouquinho de chocolate amargo, só derrete ele no micro-ondas, faz o conezinho ali com papel manteiga e decora todo por cima. Olha que linda que ficou! Super fácil! Enquanto eu continuo aqui apreciando a minha torta de chocolate super cremosa e deliciosa,
Eu espero que vocês façam na casa de vocês, façam na confeitaria de vocês para vender, que vocês vendam muito, façam muito sucesso sempre. Eu sempre digo que eu quero deixar uma pequena reflexão para vocês, que ter sucesso, gente, é saber que ao menos uma vida respirou mais fácil do que você viveu, do que você passou na vida dela, que você deixou paz para ela. Isso é ter sucesso, saber que você deixou uma pequena marca de melhor para alguém, tá? E eu agradeço sempre do fundo do coração por vocês estarem sempre aqui comigo. Se você gostou, é claro, deixe seu like para mim, que isso ajuda muito no crescimento do canal. Se ainda não se inscreveu, se inscreve no canal, ativa o sininho aqui embaixo, né, para o YouTube avisar vocês quando tem vídeo novo. Eu espero vocês sempre por aqui e nos vemos no próximo vídeo.